Bem-vindos a este guia técnico sobre o Thermomix TM31. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se a tua Thermomix TM31 está a fazer um barulho estranho quando a utilizas, é um sinal de que algo não está bem. Este ruído pode ser causado por um desgaste nos componentes internos ou por peças soltas. Se não resolveres a situação atempadamente, pode levar a danos mais graves, resultando em reparações mais dispendiosas. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas, uma chave de fendas, um multímetro, uma pinça e, claro, um substituto para a peça avariada. Primeiro, vamos abrir o equipamento com segurança. Para isso, desliga a Thermomix e retira todos os cabos. Utiliza a chave de fendas para remover os parafusos que seguram a tampa superior. Faz isto com cuidado para não danificar a carcaça. Uma vez aberta, é importante localizar o componente que está a causar o barulho. Normalmente, isso pode ser o motor ou a lâmina. Verifica se há peças soltas ou danificadas. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te o reparado. Para extrair a peça avariada, desconecta os cabos com a pinça, tomando cuidado para não danificar os fios adjacentes. Se necessário, tira nota do posicionamento dos cabos para facilitar a montagem posterior. Após retirar a peça danificada, substitui-a pela nova, assegurando-te de que está bem fixada. Volta a conectar os cabos nos respectivos lugares. Lembra-te de usar a força suficiente ao apertar os parafusos, mas sem exagerar para evitar quebrar a peça. Após a substituição, coloca a tampa de volta e aperta os parafusos com cuidado. Agora, liga a tua Thermomix e verifica se o barulho desapareceu. Se tudo estiver a funcionar normalmente, já está. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é aconselhável fazer uma manutenção regular na tua Thermomix, incluindo a limpeza e a verificação dos componentes internos. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.